Aqui quem fala é o Eduardo Gibelli. Para mim é uma honra, um prazer enorme participar desse momento, desse estudo, em homenagem ao nosso querido Chico. Através de uma mensagem muito simples, mas cheia de amor que ele nos deixou, e através de uma canção que a gente teve a inspiração de escrever em homenagem a ele, eu espero que vocês possam, quem sabe, inspirados pela arte, pela poesia, possam senti-lo um pouquinho, de olhos fechados, como se ele estivesse aí nesse instante, sentado ao lado de cada um de vocês, ao lado de cada um de nós, nos inspirando através da simples figura, da simples forma de ser, o valor da humildade e do amor. Se eu fosse alguém, se eu tivesse influência, se eu pudesse realizar alguma coisa em benefício da comunidade, se eu tivesse a menor autoridade para fazer isso, eu apenas repetiria para mim e para todos os nossos irmãos em humanidade, de todas as terras, de todos os idiomas, aquelas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo. Amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Abacateiro, uma boina surrada, sementes de luz plantadas pela estrada, por um sertão franzino. Alma de um gigante, a força de um moinho, uma luz de um farol com aconchego de um ninho, sorriso de menino. Como é que pode tu julgar-te a ti pequeno, se um coração nazareno em teu peito habitava? E em cada página do livro de tua vida, eu encontro sempre a saída, irmão de Uberaba. Hoje eu me lembrei de ti, Francisco, e uma lágrima quis rolar, mas sequei bem que depressa, amigo, para você não me ver chorar. Mas é que é tão difícil, Chico, o coração não balançar. Quando eu sinto aqui comigo tua presença me inspirar, tua presença me inspira, tua presença me inspira. Muita paz, meus irmãos. Fiquem com a luz do nosso querido Chico. Olá, Rê, boa noite novamente. Boa noite.
Alexandre, tudo bom? Joia, sempre uma alegria. Você está aqui ainda, infelizmente, não presencialmente, né? Que era o que a gente estava esperando quando marcamos. Mas já dá para matar um pouquinho de saudade. Bem-vindo de novo, Júlio. Obrigado, obrigado. Boa noite a todos que estão nos acompanhando aí pela página do Centro Espírita Amigos do Bem. Obrigado a todos aqueles que compartilharam essa transmissão para que a gente pudesse fazer essas reflexões aí com mais pessoas e que a palavra do nosso mestre possa chegar ao coração de todos. Deixa eu só explicar, né, Rê, porque nós fizemos, hoje quem viu aí, faz 3 segundos que nós começamos, já Chico e eu, e o Eduardo está fazendo a abertura para a gente, e o Rê sugeriu da gente falar de Chico, mesmo não sendo do projeto Chico e eu comentei com ele que eu sou um defensor que a gente fala pouquíssimo, né? E a gente está vivendo um momento, tenho falado isso, a gente conversou bastante com o John, e ontem a dona Heloísa, não dá tempo da gente falar, né? Mas nós conversamos muito disso ainda, né, Rê? E a gente está vivendo, por incrível que pareça, um movimento muito grande no sentido de chiquismo, chiquitismo, e acho que a gente tem muito pouco. A gente começar o bate-papo, eu lembro, eu já te contei isso, mas quando nós fizemos bate-papo lá atrás com o Bacelli, ele me falou uma frase que me marcou muito. Ele falou: Matias, não esquenta a cabeça com isso, não presta atenção nisso, não, porque quem fala mal do Chico é que tem vergonha e medo, porque para fazer o que ele fez, não dá. Então é melhor a gente diminuir o trabalho dele do que a gente tentar igualá-lo, porque não vai dar conta nessa mesmo. E eu acho que é por aí, né? É isso mesmo. E você tocou pontos muito importantes aí. Primeiro, você falou de referência, e na doutrina espírita foi nos colocado pelos espíritos, pela equipe do Espírito da Verdade, para a gente ter um guia e modelo, e deram ninguém mais, ninguém menos que nosso irmão mais velho aqui da Terra, nosso mestre amado Jesus. E aí a gente vai fazendo essa correlação de referências, né? Jesus mandou sede perfeitos como o vosso Pai Celestial é perfeito. Então, cada um joga para cima, né? Então, o que o Espiritismo fez? Ele joga para cima. Jogou para Jesus, não tem erro, né? Aquilo lá é... Você que é da área de esportes, né? É que nem o Curry no arremesso de 3, né? Ele solta e vira de costas. Ele sabe que vai cair, né? Ele debocha, né? Ele debocha das pessoas. Então, joga para cima que não vai ter erro. Então, o Espiritismo falou assim: você não quer ter erro? Você quer saber que quem seguir? Olha Jesus, né? E Jesus, por ser perfeito, é humilde. Então, ele não falou sede perfeitos como eu sou. Ele poderia ter falado isso, Alexandre? Poderia, né? Tava bom. Sede perfeitos como eu sou. Mas como ele não tem orgulho, vaidade, essas coisas que a gente tem pouco também nessa vida. Então, o que ele fez? Sede perfeitos como o vosso Pai Celestial é perfeito. Então, ele já jogou a bola lá em cima. Falou assim, ó, se quer pegar como referência, pega quem não erra. E tenta chegar mais perto disso. A gente sabe que não seremos como Deus, né? A gente estuda isso no Sede Perfeitos. É uma referência, é uma busca de algo maior. E aí a gente começa a ficar difícil, porque você vai falar, pô, mas como Deus? Aí depois você vai na doutrina, vai no Livro dos Espíritos, questão, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, vi de Jesus, vê de Jesus. Você fala, pô, tá osso, hein? Que referências são essas? Aí a gente chega e fala assim, vamos baixar um pouquinho? Vamos para alguém que esteve entre nós aqui, século passado ainda, muita gente conviveu, né? Então, vamos ver o Chico? Aí você acha que está fácil? E você acha que é uma referência fácil também para a gente? Não é. Não é uma referência fácil. Mas a gente continua tendo o jogo para cima. A gente continua pondo essa régua alta. Por quê? Para que sirva como inspiração. O Chico, a gente tem uma vantagem de análise em relação ao seguinte, aqui, pelo amor de Deus, né? Não vou menosprezar nunca o que ele foi e o que ele fez e o que ele é, né? Porque não para, né? Tá subindo, subindo, subindo.
Mas era mais humano, no sentido da presença ainda de mazelas. Ele tinha e confessava que tinha, e a gente tem histórias maravilhosas, onde ele mostra pontos ainda a depurar, mas cada história dessa é um ensino gigantesco. Mas ele fica mais palpável, Chico fica um pouco mais palpável, porque além de estar entre nós num espaço de tempo mais curto, ele demonstrou fraquezas, momentos de se render a algumas coisas ainda do nosso mundo, porque Jesus não fez nada disso. Jesus não teve essa fraqueza, não teve nada. Jesus passou incólume aqui. Ele passou sem sofrer um arranhão das coisas da terra. Que ele estava absolutamente acima disso. Absolutamente acima disso. Então, aqueles estudiosos que falam dos sofrimentos de Jesus na carne, não tem como sofrer. Você acha que ele sofreu raiva? Você acha que ele teve inveja, orgulho, vaidade? Você acha que ele teve alguma dessas coisas? Não teve nada disso. Não teve nada disso. Se envolveu com os problemas que o cercavam na hora, tomou decisões, mostrou postura, tal, mas não sofreu. Não sofreu porque não sofre. Não tem como sofrer ali. Não tem como sofrer. Chico sofreu, Chico chorou. Chico demonstrou um lado próximo da gente, mas, ao mesmo tempo, demonstrou uma nobreza de espírito, uma envergadura de moral que a gente tem que pegar como exemplo, seguir, entender e aplicar. Então, quando você me convidou a primeira vez e eu fiquei com o projeto Chico na cabeça e comecei a pensar no Chico, aí a gente foi falar sobre o tema de hoje, eu falei que sim, cara, tudo bem se a gente permanecer ali vamos... Você não gosta de falar de Chico, né? Junta dois aqui que não gostam de falar. Mas, o Alexandre, sabe o que me motiva? Tem uma pessoa estudiosa do Espiritismo, eu nem vou citar o nome, porque é uma pessoa não unânime, tudo bem não ser unânime, mas para que as pessoas não tenham preconceitos sobre a frase, fica a frase só, e se a pessoa se identificar, saiba que eu estou referenciando aqui por dentro e com toda a admiração que tem. Mas essa pessoa falou, uma das pessoas mais estudiosas da doutrina que eu já conheci, uma assumidade, e falou o seguinte: eu já li o Evangelho em português, eu já li em inglês, eu já li lá no original em francês e percorri um pouco dele em grego. Mas o Evangelho mais bonito que eu já li até hoje é aquele que eu vejo nas atitudes das pessoas. Esse é o Evangelho mais bonito de todos. É ele sendo praticado. E é sobre isso que eu quis trazer as reflexões de hoje, Alexandre. Porque se a gente pegar as pessoas de referência moral nos últimos tempos, nesse e no século passado, vamos colocar aí, se a gente pegar Madre Teresa de Calcutá, se a gente pegar Irmã Dulce, se a gente pegar o Chico, se a gente pegar Gandhi, se a gente pegar todas essas pessoas, elas têm frases muito boas, elas têm colocações que fazem nos refletir e chegar a reflexões assim muito profundas e até nos mobiliza a mudança. Mas dessas pessoas que eu citei, qual que é a característica comum entre elas? As atitudes. As atitudes dessas pessoas foram o que mobilizaram essas pessoas para que elas se tornassem o que elas são como referência para a gente hoje. Então, todas elas tiveram excelentes considerações e reflexões, mas a prática da vida delas foi o que nos fez reconhecer que são o que são. E o Chico conseguiu fazer uma união entre as religiões
que só essas pessoas de conduta irrepreensível conseguem. Porque ele ultrapassa. Ele ultrapassa. Eu já vi padres, desses padres que atingem grandes massas aqui no Brasil, falando assim, olha, eu não consigo, por católico que sou, entender a reencarnação e aceitar a reencarnação. Para mim é essa vida, e o que acontece depois é aquilo que a gente estuda, né, as penalizações ou reconhecimentos, mas únicos, não vai ter mais depois disso, não vai ter uma outra oportunidade. E esse padre estava explicando quando foi indagado sobre Chico. Então, ele falou, eu não reconheço a reencarnação, não consigo, não está dentro da minha filosofia religiosa. Mas o que, que eu vou falar do Chico? O que, que eu vou falar de alguém que praticou o amor ao próximo a vida toda? A vida toda, de forma inquestionável, que todas as suas atitudes foram em função do outro. Que essa pessoa pode questionar a veracidade das cartas consoladoras, mas ela não pode questionar a dedicação do Chico para isso. Ela pode questionar a autenticidade dos livros, dos poucos que Chico escreveu, dos 450, arredondando. É, que uma vida é muito pouco para se produzir 450 livros. Nem ler não dá. Nem ele não daria. Não, nem ler. É, nem ler, exatamente. Eu entendi que você falou nem ele. Não, nem ler, né? Nem ler não dá, ainda mais produzir. E não são livros quaisquer. Não são livros quaisquer, são verdadeiras referências literárias. Né? E ele começa chutando o pé na porta, né? Ele começa chutando o pé na porta. Ele chega com Parnaso de Além-Túmulo. Mais de 50 estilos literários diferentes presentes naquela obra, sujeitos já a análises dos estudiosos, e cada um reconhece a autenticidade da característica literária de cada um daqueles lá. Então, quando você tem um autor ali que está presente no Parnaso de Além-Túmulo, os estudiosos desse autor, quando em vida, falam, isso aqui é uma... literalmente, assim, é uma carta dessa pessoa, porque é o mesmo estilo. E ele já arrebenta com 50 estilos literários diferentes. Quem consegue produzir isso? Né? Não caberia prêmios Nobel de literatura para o Chico se ele conseguisse fazer isso, né? Dele mesmo. Então, essas pessoas de outras religiões não conseguem deixar de reconhecer o trabalho dele, a dedicação dele ao próximo. E ele mesmo, e hoje a gente vai ser um dia de trazer frases dele, de lembrar algumas coisas dele, que eu acho que é um exercício delicioso de fazer isso, que ele coloca a razão pela qual ele seguiu o Espiritismo. Qual foi? A frase do capítulo do Evangelho segundo o Espiritismo, escrito por Allan Kardec, que não é uma frase do Velho Testamento, do Novo Testamento. Não é uma frase que quando você tem bem-aventurados os aflitos, quando você tem sede perfeitos, quando os capítulos lá, bem-aventurados os mansos e pacíficos, são frases do Novo Testamento. Amai os vossos inimigos, está lá no Novo Testamento. E qual que foi cunhada por, entre outros capítulos, que foi cunhada por Allan Kardec? Fora da caridade não há salvação. E a frase que todo mundo conhece do Chico, se eu tivesse lido fora do Espiritismo não há salvação, eu teria procurado outro caminho. Quando ele chega e encontra uma religião que preconiza que a salvação no entendimento do Espiritismo é a libertação das coisas da matéria, né? É você salvar-se do que te prende à matéria, que são as mazelas que a gente tem aqui dentro, o orgulho, egoísmo, a raiva, a intolerância, o ódio, a inveja, os ciúmes, tudo isso que está preso dentro de gente, salvar-nos significa libertar-nos disso.
nos libertar disso. Então ele fala que quando ele encontra uma religião que não baseia em si, na própria religião, este caminho de salvação, e sim na caridade, e o que Chico entendia? Que era a caridade que tinha que ser feita, era a prática. Então, quando ele encontra essa frase, ele se rende ao Espiritismo e começa a estudá-lo. E esse Evangelho segundo o Espiritismo, o livrinho que ele tinha debaixo do braço, a gente sabe muito bem disso, tem fotos disso, que isso não está nas lendas. Tem foto que ele está com o Evangelho debaixo do braço, era o livro que ele levava, o livro de cabeceira dele, né? Então, essa prática que ele faz, que derrubou fronteiras, que derrubou barreiras interreligiosas, que fez com que as pessoas o reconhecessem, assim como reconhecemos outros, como Gandhi. Gandhi foi reconhecido pelo quê? Pelas suas obras, pelo que ele fez, pela conduta que ele faz de conseguir fazer uma revolução num país sem o levantamento de armas. Quando a gente vê Irmã Dulce, quando a gente vê Madre Teresa de Calcutá, a gente está falando do quê? Da obra que elas fizeram, de dedicação aos outros. Então, Alexandre, eu acho que a gente tem que olhar esse exemplo, olhar a prática que essas pessoas tiveram. Então, voltando à frase que esse amigo estudioso da doutrina falou, que o que mais encanta ele é ler o Evangelho nas atitudes de alguém. Eu acho que a gente começar a tentar importar isso para nós, tentar começar uma transformação. E teve uma vez que eu estive quando a gente fez esse ensaio de retomada aos centros espíritas, às casas, que começou-se um movimento e já parou, né? Eu consegui participar de uma reunião de estudos num centro espírita aqui de Bauru. Então, a gente estava lá estudando um pouco sobre mediunidade e uma das perguntas que foram feitas foi a seguinte: por que que nós não praticamos? A gente está falando da prática do Evangelho. É o tom maior que eu queria dar hoje para essa conversa é a prática do Evangelho. E acho que o Chico é um grande exemplo disso. Por que que a gente não pratica? A gente conhece? A gente sabe o que está escrito lá dentro? A gente sabe o que a gente tem que fazer? A gente sabe quais são os nossos desafios? A gente sabe quais são as condutas que a gente tem que ter e as condutas que a gente não tem que ter? A gente tem uma boa noção disso? Nós que estamos aqui estudando a doutrina, sim, nós temos uma boa noção. Nós conseguimos ler essas coisas, a gente consegue consultar os livros aqui da doutrina e enxergar esse caminho. Por que que a gente não pratica? Por que que a gente não põe em prática essas atitudes? Porque quando a gente lê, entende até o amai os vossos inimigos, a gente não dá conta de praticar. Por que que quando a gente lê o Sede Perfeitos e a gente vê lá, revisite suas atitudes, olhe para si mesmo, veja se tem alguém que reclama de você hoje, veja se tem algo que você poderia ter feito e você não fez de bom, repense o que você fez no final do dia. Por que que a gente não faz isso? Porque a gente, para fazer isso, tem que abrir mão de alguma coisa. A gente tem a consciência, mas a gente não tem a vontade maior de poder abrir mão do que a gente tem que abrir para colocar aquilo em prática. Então, por exemplo, quando você lê, amai os vossos inimigos, e você começa a entender. Você fala assim, bom, eles estão falando, e ainda eles são suaves, eles são complacentes e indulgentes. Eles falam assim, não precisa amar que nem você ama teu pai, tua mãe, teu irmão, teu filho. Não precisa ser desse jeito. Vamos começar não desejando mal? Vamos começar colocando o nomezinho dessa pessoa que te
calunia, te prejudica, tal. Vamos começar a colocar o nomezinho dela nas suas orações maiores, nos seus desejos para o alto, tal. A gente dá conta de fazer isso? A gente dá conta de... Porque do que a gente tem que abrir mão? De sentir raiva dessa pessoa, para começar. A gente não dá conta de parar de sentir raiva. Sabe por quê? Porque esse sentimento da raiva, do ódio, do desejo de vingança que está dentro de nós, nos satisfaz ainda. Ainda nos dá um momentinho de prazer, de satisfação. E a gente... Olha o que esse Valdemar falou. Valdemar, não fica desesperado assim. Olha aqui, eu tô lascado. Cada vez que ouço uma palestra assim, vejo que mais tempo vou ficar aqui neste mundo. Ah, Valdemar, não seja desanimador assim, não. Fica tranquilo, vai ficar com nós. A boa notícia é que estaremos todos aqui. Quando você se voltar para cá, vai encontrar um grande lucro. Vai encontrar um monte de amigo. Mas então, a gente, essa alimentar esses sentimentos nos satisfaz. É como aquela, vamos falar assim, gordura da picanha. Ela nos dá prazer? Nos dá. Para aqueles que gostam, tá? Quem não gostar de carne e tal, transfere para cereja, para alface, bolo do tomate, quase todo mundo foi a favor da alface. É, então, exatamente. Mas vamos lá. A gordura da picanha. Você sabe que vai fazer mal. Mas o que ela te dá? Ela te dá satisfação. O que você tem que fazer? Você não quer que ela te faça mal? O que você vai ter que fazer? Você tem que abrir mão da satisfação que ela te proporciona. Um brigadeiro, um doce. A pessoa não pode, porque está com a saúde que não está muito legal, tal. Ela sabe que aquilo faz mal. Então, o que ela tem que fazer? Ela olha aquele brigadeiro bonito lá, não sei o quê, na padaria, ela fala assim, eu consigo abrir mão da satisfação que isso me dá para que não me faça mal? Aí alguns conseguem, e parabéns aos que conseguem. Mas tem gente que vai chegar e vai falar assim, eu não dou conta de abrir mão. Aí eu tô com um inimigo aqui me prejudicando, tentando me prejudicar tal, eu não dou conta de pensar mal sobre ele. Eu não dou conta de pegar uma pessoa e ficar falando mal dele no serviço, na família, na rua, no condomínio, aonde quer que seja. Eu não tô dando conta de parar de falar mal. Mesmo que seja ela que esteja te prejudicando, você está alimentando isso. E aí, nesse sentido, o que você faz? Nesse sentido, você tem o que a gente chama sempre de dilema moral. É uma encruzilhada, é uma bifurcação. E você vai ter dois caminhos para seguir. E você vai abrir mão daquilo que está te incomodando, que vai te fazer mal, ou você vai dar o braço a torcer para isso. E como estamos falando de Chico, e eu falei sobre essa questão de ele revelar facetas ainda por serem melhoradas naquele momento, vamos trazer o famoso episódio do cachorrinho do Chico. O que aconteceu naquele momento? O Chico ama os animais, né? Tem frases super bacanas dele aí sobre... Quem não ama um animal não aprendeu a amar ainda, tal, e uma série de coisas. E o cachorrinho dele, a cachorrinha dele lá, estava doente. Estava muito mal. E o Chico fez o quê? Bom, se o Chico conversava até com as formigas, né, que iam ser retiradas da casa dele à força, e ele as convenceu a mudar para o lado de lá da rua, senão elas seriam arrancadas na força, né? Se até isso ele conseguia, então ele tentava dedicar as suas orações lá, seus passes magnéticos, suas boas vibrações, para que o cãozinho melhorasse. E o cãozinho não melhorava.
E ele se dedicando, sofrendo, chorava por causa daquele cãozinho, via ele sofrer. E, claro, a veterinária não era evoluída como é hoje, a gente está falando de muitos anos passados aí. Ele não tinha condições também de bancar tratamentos, tal, e ele foi deixando a sorte e sofria muito por isso. E a irmã dele, num ato de muito boa intenção, né, quis aliviar o sofrimento do Chico. E ela foi lá e matou o cachorrinho, né, abreviou o sofrimento do cachorrinho, matando ele. E quando o Chico chegou, ele descobriu que aconteceu isso. E ele se revoltou. E ele ficou muito triste, inconformado com a atitude da irmã, achando que ela não tinha o direito de fazer aquilo. E foi passando o tempo, ele desenvolveu aquele pensamento, ela não podia ter feito isso, como que ela foi capaz, ela nem me consultou, não importa se a intenção fosse boa, mas ela tinha que ter falado comigo, eu teria tentado fazer alguma coisa pelo cachorro, eu não pude nem me despedir, e foi alimentando, foi alimentando, foi alimentando, até que chegou o dono da rédea, né? O que tocava um arreio forte ali com ele, chegou o benfeitor, que era de uma bondade incrível, mas de pulso firme, nosso querido Emmanuel. E chegou e falou assim, Chico, precisamos conversar. Você precisa resolver essa questão com a sua irmã. Aí ele chegou e falou assim, eu não estou conseguindo. Falou, então vamos falar em outros termos. Vou falar o que eu estou vendo. Você tem uma mancha preta aqui no seu peito. Todo esse sentimento que você está desenvolvendo pela tua irmã estão fazendo uma mancha preta aqui no seu peito. Essa mancha preta, toda a energia que ela tem, está prejudicando todo o nosso trabalho da mediunidade com você. O fluxo está sendo interrompido e a gente não está conseguindo chegar até você da maneira correta. Então você vai ter que resolver isso. Ele falou, mas como? Eu não consigo, eu não paro de pensar, não sei o que e tal. Então, você vai fazer o seguinte, você vai descobrir qual é o objeto que a tua irmã mais gostaria de ganhar nessa vida, o que mais ela gostaria de ganhar. Mas como que eu vou fazer? Ele falou, Chico, esse recado está vindo de Jesus. Eu acho que o Emmanuel dava uns perdidos nele, assim, nesses negócios, ele falava isso só para poder dar validação, entendeu? E Jesus devia observar isso com um sorriso de muita bondade, né? Falando mas assim. Ele apelava. Ele apelava. Isso aqui está vindo de Jesus, tá? É como se um chefe chegasse e quisesse que um subalterno fizesse alguma coisa e ele inventasse, falou, quem mandou fazer foi o dono. O dono nem está sabendo disso, né? Mas ele ou, que muitos espíritos estão fazendo agora falando que é o Chico, né? Ou que muitos estão falando, oh, não, mas é recado do Chico, viu? Recado do Chico. Muito bem. Aí ele chegou e falou, ó, Jesus está mandando. Bom, então, se Jesus está mandando, então, né, eu vou fazer, então. Foi lá, fez um rádio peão, porque ele não queria ele perguntar, né, porque o orgulho ainda estava forte. Então ele fez as pessoas descobrirem que o que ela mais queria era a máquina de costura, para que ela pudesse trabalhar, uma máquina de costura para que ela pudesse trabalhar. O Chico, com seus parcos recursos, foi lá numa lojinha, fez um crediário, né? Não tinha cartão de crédito, parcelamento, aquela era crediário, né? E ele, muito humilde, mas tinha o respeito das pessoas e parcelou, falou que todo mês ia lá dar a sua mensalidadezinha ali da máquina e comprou e embrulhou para a irmã dele. E chamou a irmã para receber o presente. Chegou lá, tinha um embrulho, ela não sabia o que era, não tinha ideia, ele falou, minha irmã, eu comprei para você. E ela começou a desembrulhar, viu a máquina, que era o sonho da vida dela, ela entrou num choro compulsivo de gratidão. Entrou num choro e começou a abraçar o Chico, e abraçou o Chico profundamente, choraram. E o Chico, que estava com essa amargura, mas é de uma bondade, de um amor que são incríveis, entrou na vibe dela,
e chorou junto, e aquilo deu uma satisfação gigante e tal. Acabou aquilo, o Emmanuel chegou para ele e falou assim: Chico, as energias que saíam dela de gratidão dissolveram toda aquela mancha negra que tinha no seu coração. E ele teve a satisfação de fazer isso pela irmã dele. Quando ele viu a satisfação que ela ficou, o reconhecimento que ela ficou, todo aquele sentimento que ele estava por ela foi embora. Então a gente vê um Chico mais humano, um pouquinho humano no sentido da nossa humanidade, mas ao mesmo tempo muito sensível às coisas do coração. Muito preparado para ter a sensibilidade de receber as coisas do amor, as coisas do coração. Então, Alexandre, eu acho que esse tipo de história, que você já deve ter ouvido essa milhões de vezes, mas a gente traz aqui para o público, fazem a gente pensar nessa prática, nesse abrir mão. Então você tem que abrir mão, você tem que chegar uma hora e falar assim: eu não quero mais isso. Então eu vou para esse outro caminho, nesse dilema moral em que eu me encontro, eu vou para o caminho em que eu abro mão das coisas que me prendem à matéria. E aí esses exemplos, iguais aos do Chico, nos dão um grau de possibilidade maior. Por isso que é bom a gente falar do Chico, porque a gente vê a coisa mais palpável. Jesus estava muito longe, né, até cronologicamente, e com uma diferença de atitudes que é de anos-luz do que a gente se encontra. Mas quando você vê o Chico esmorecendo um pouquinho, mas e depois se levantando, não dá um cheiro, pelo menos, de que a gente pode chegar perto disso, né? Quando a gente resolveu fazer o projeto Chico e eu, a primeira preocupação foi essa. Né? Primeiro, quando a gente começou a mandar os convites, né, algumas pessoas falaram assim: mas eu não convivi com o Chico, eu não tenho nada para falar. Eu falei: olha, não é possível que você, sendo espírita, você não tenha uma frase, um livro, uma passagem, que alguma coisa que tem, a não ser que você não tenha se tocado nunca com nada do Chico. Ah, não, não, então fica fácil. Mas eu falo para a Ana que, além de tudo isso que você falou, dessa distância, eu acho que muito é ainda nós termos a oportunidade de encontrar, de falar, de ouvir de pessoas que conviveram. Porque Jesus, sim, a gente vê todas as histórias, está no Evangelho, e ainda vem a conversa: ah, nunca escreveu nada, ou Gui modelo. Pô, gente, não vai dar, né? Não tem como. E aí eu acho que essa história do Chico humano, a gente começou o projeto com o John, e eu sempre aproveito do John, para mim é uma das melhores biografias até agora, ainda falta a terceira parte, que ele tem uma preocupação muito grande em trazer o homem, Chico, né? Com todas, sim, essas dificuldades, com os defeitos, com o que muita gente não gosta, e você já tocou no assunto lá com Jesus, com firmeza de decisão. Então, o John traz todo uma imagem, tira aquela imagem do Chico velhinho, coitadinho, mas não tinha firmeza, e todos os que convivem com ele, conviveram de verdade com ele, né, que tiveram uma proximidade, sempre falam isso. Né? E quando você falou, eu acho que a gente podia falar na vivência do Evangelho do Chico, e nós vamos ter 40 convidados, né? Então, com certeza, nós vamos passear por tudo isso, por uma fase, por um livro, né? O Márcio, outro dia, falou, eu tenho uma passagem super importante, eu fui uma vez lá e eu tenho uma passagem importante, enfim. Mas quando você falou de falar do Evangelho, é isso que eu falo para você, que quem conviveu de perto, de verdade, que teve um convívio próximo, observou os exemplos e tudo mais, não os que, aquilo que eu falei para você, né? Que a gente falou agora, mas só... eu uso o Chico, igual Chico, eu tive com o Chico, foi lá uma vez, meu amigo. Aí o papagaio também foi, quem foi lá fazer para também. Assim, quem conviveu e observou, né? A gente começa, eu falo que sou Adelino, virei fã, né? Tá velhinho, mas assim, é fantástico, né? Eu, de vez em quando, eu vou lá no Kardec Prossegue, independente da teoria dele ou não, mas assim, é muito gostoso você ouvir pessoas que conviveram tanto tempo, mas muito disso, Rê. Da vivência, dos exemplos, de todos aqueles que a gente ouviu, né? Eu ganhei o relógio e há pouco veio alguém que não tinha relógio para marcar a hora e ele deu. As passagens todas que nós ouvimos, né? De várias e várias histórias que estão nas biografias. E eu tenho. Outro dia eu estava falando com o Fernando, a semana passada,
Eu tenho 19 e eu não consegui chegar, não consegui pesquisar quantas biografias são. A do Marcel, para mim, é a mais rica porque ele não é espírita. Né? Então, ele olhou para o Chico como alguém que estava fazendo uma biografia do Renato, do Alexandre e tal. E que se transformou. Opa, se um cara daquele mudou, e ele fala isso abertamente, que ele mudou vendo as atitudes do Chico, que ele não mudou o comportamento dele nem pelas cartas, nem pelo fenômeno mediúnico. O que mudou o sentido da vida do Marcel foram os exemplos que ele via o Chico tomando no dia a dia, com esse olhar, com esse carinho. E aí você falou, quando você falou do Evangelho, quando nós conversamos com o Geraldinho, ele falou assim, ó, Alexandre, para mim, a frase que me marca, a gente comentou e tal, falou, ó, o Chico é a carta viva do Evangelho. É isso mesmo. Opa, quando ele falou isso, eu falei, Geraldinho, foi porque nós estamos acostumados, eu não sei se você concorda com isso, principalmente os médios, né, que se aproximaram ou que citam Chico Xavier e tal, sempre assim, olha, Chico me deu uma dica. E todos os que convivem com Chico falam exatamente o contrário. Ele falava assim, ó, vai trabalhar. Às vezes não é nada. Às vezes não é mediunidade. Olha, pensa bem, não é, essa vida não é o que você está pensando. Então, assim, e a gente ouve alguns falando assim, ó, não, recebi, por isso que eu falei para você, recebi uma orientação do Chico de que era para eu seguir no trabalho mediúnico. E todos os que conviveram falam exatamente o contrário, porque ele falava assim, meu filho, não é por aí. E tem uma passagem do Sr. Adelino, que eu queria que você comentasse, uma passagem que eu adoro, eu já falei para ele isso 1 milhão de vezes, ele vem no Chico e eu, né? Que ele já estava com 88 anos, já velhinho, né? E as pessoas continuaram indo, visitando na cama, e querendo tocar, e querendo receber mensagem psicografada, e querendo saber notícia, ou, na pior das hipóteses, chegar perto e beijar a mão. E o Chico pergunta para o senhor Adelino, né? Mas, Adelino, 88, eu estou quase morrendo. Não tenho mais nada para oferecer. Não tenho mais nada para dar. Eu estou precisando é receber. O que, que será que eles estão? O que, que eles vêm fazer aqui? O que, que eles querem de mim? Aí o senhor Adelino falou que rodou, falou, o que eu vou falar para esse homem que faz tudo isso que faz? Que é um exemplo para ser seguido, como você disse, se nós temos guia modelo Jesus, falou, para mim é ele, e para muita gente, para quem é espírita, falou, o que eu falo para ele? Ele falou, pensei, falei, aí eu vou tomar um esfrega a hora que eu falar. Ele falou, olha, Chico, eu acho que eles estão com saudade de Jesus. E quando o senhor Adelino me contou, muita gente se apropriou dessa história, eu já falei para o senhor Adelino. Ele falou, Alexandre, quando eu falei isso, eu falei com medo, porque com a humildade que tinha o Chico, eu tinha certeza que ia falar assim, ó, você tá maluco, não é isso e tal. Ele estava tão enfraquecido que ele não falou nada, ele falou, ah, mas eu estou muito longe disso, mas que bom que as pessoas estão sentindo falta de Jesus. Ele falou, acabou, como ele sempre atendia até tarde e tal. E aí é uma passagem que realmente muitos biógrafos citam e tal, de que o senhor Adelino olha e a boca está toda arrebentada e machucada, né? E aí ele faz a pergunta, que aí tem muitos biógrafos que citam. Mas escuta, por que o senhor beija a mão de cada um que entra aqui? Fala, Adelino, porque eu tenho 88 anos, estou acamado e não consigo ajoelhar para beijar o pé. Então, quer dizer, isso é a vivência do Evangelho. E não desmerecendo, é o que eu sempre falo, é fantástico todo o trabalho das cartas, todo o trabalho assistencial, que está embutido dentro das ações do Evangelho. Mas eu acho que, por exemplo, Jesus, não fui eu, hein? Essas atitudes, e todas as histórias que a gente ouve sempre, que os biógrafos contam, amigos contam, aí, quando você falou, eu gostaria de falar mais da vivência do Chico no Evangelho, eu acho que esse talvez seja o exemplo que nós deveríamos nos preocupar. Porque a mediunidade, pouquíssimos no mundo vão chegar perto do que ele produziu ou da antena psíquica que ele era. É o segundo maior médium que já pisou na Terra, né? Ele então, só perdeu de Jesus, né? Então, quer dizer, então essa parte, como você disse lá atrás, quer dizer, não vai dar.
nem porque acha o bambambam das cartas. Não vai chegar. Não vai dar. O trabalho assistencial também não vai dar. Porque não fez nada. Ninguém consegue chegar perto porque ele fez sem nada. Não tinha nada, absolutamente nada. E fez. E quando tinha, tirava do que tinha para dar para os outros. E dava. Eu não vou contar as outras histórias aqui, porque eu vou também participar desse negócio. Eu vou responder as minhas, né? Exatamente. Mas eu acho que quando você trouxe a ideia da gente falar do Evangelho, eu acho que é uma das... deveria, para nós espíritas, e por isso que eu leio as biografias dele, tento caçar o que é mais interessante, é que nem quando a gente conversava com o Saulo, e o Saulo contava os medos, as cismas de não ir para o pinga-fogo, de não querer aparecer na televisão, de tomar cacetada porque ir, depois toma cacetada porque não deveria ter ido, e tomou porque foi. Essas atitudes, essa preocupação com a leitura do Evangelho vivo nele, sempre foi muito presente. E não sei nem se eles preocupavam, porque era tão natural, né? Eu acho que já estava tão assimilado, né? Que a coisa saía naturalmente. Eu acho que os medos eram justamente do que algumas vezes poderiam transparecer. Mas quando você diz isso, para mim, aí eu concordo com você no começo, que aí eu acho mais palpável. Porque muita gente chegou perto, muita gente viu... Muita gente riu, todos os que você conversa falam que ria demais, que contava piada, que era engraçado, mas que era firme nas posições. Como a gente imagina, né, inocentemente, de que Jesus era um cordeirinho e que estava tudo certo, todo mundo fazia o que queria. Se fosse assim, não teria deixado a mensagem que nós temos até hoje. E o impacto que ele promoveu, tanto que Jesus causou, quanto, né, esses outros que eu falei, e como o Chico fez, inegavelmente, não adianta a gente também... falar menos, não. O impacto que ele promoveu na humanidade como um todo, claro, muito mais forte aqui no Brasil, tal, mas que repercutiu mundialmente, ele fez isso, conseguiu esse impacto pelas atitudes. Porque quem constatou, que é engraçado isso, Alexandre, você falou um negócio que eu fico pensando assim. Jesus conviveu com pessoas ali, e a genialidade de Jesus, ela esteve entre tantas outras coisas, mas uma das coisas que mais me chama atenção é o seguinte, que ele conseguiu impactar, primeiro ele tinha que impactar as pessoas que conviviam com ele ali, naquele momento. E o jeito dele fazer isso, além das suas atitudes irrepreensíveis, né? Como Nicodemos falou, né? Ninguém faz o que ninguém tem os sinais que você tem se não estiver com Deus. Então ele foi lá dando o braço a torcer totalmente, se entregando, falando assim, ó, é impossível alguém fazer o que você faz se não estiver com Deus. Né? Então ele teve que impactar as pessoas que conviviam com ele naquele momento. Então as atitudes dele primeiro chegavam na frente dele. E depois, na hora dele falar, ele conseguiu, através das parábolas, atingir aquele público tão ainda precoce intelectualmente, tão pouco evoluído intelectualmente, mas ele transformou, através das parábolas, ensinamentos de uma profundidade gigantesca, que não é uma história infantil que você depois você fala assim, eu vi lá a história do patinho feio, mas hoje não dá mais, né? Ou você pegar o filho pródigo, o bom samaritano, você pegar o semeador, você faz de cada uma delas um seminário profundo, profundo de ensinamentos. Então, ele fazia a linguagem de quem chegava ali, de quem estava ali naquele momento, e essa mensagem, através de parábolas e das suas atitudes, elas permanecem até hoje. Acabou. Dizer, hoje, hoje a gente evoluiu muito pouco para que isso não fique superficial até agora, né? 2000 e tantos anos depois, ainda não é superficial, ainda tem uma profundidade gigantesca. E aquele exercício que eu sempre gosto de fazer quando falo sobre as parábolas, para você entendê-las mais, você tem que entender da época, você tem que estudar a história da época, os costumes da época, que aí
elas ganham mais profundidade do que a gente acha que elas têm. Porque a gente vê o sentido que ele quis dar aquilo lá. Só que ele conseguiu dar esse impacto gigantesco, principalmente pelas suas atitudes. Porque você chegar lá, subir num púlpito e falar, é uma maravilha. Você desce do púlpito e as pessoas vão te analisar pelo que você faz. Porque nós somos seres do mundo, né? Um palestrante espírita, evangélico, católico, budista, muçulmano, o que quer que seja, ele não sai lá do púlpito e se isola e ninguém mais vê. Ele continua a vida dele. E a distância que existe entre suas atitudes e o que se fala é o que faz com que sejamos pessoas normais. A gente só está falando, mas a gente não pratica isso. A gente tenta. E pelo fato de falar, a gente se cobra um pouco mais. Mas a gente tenta muito, né? Então, foi interessante você falar sobre o Adelino, porque eu já vi histórias assim, incríveis, que estão nos livros dele, e algumas eu falo, será? Desse jeito mesmo? Aí, eu que não tive a bênção de ver o Chico pessoalmente, mas já estive lá depois, né, umas 2-3 vezes, que é emocionante, que tudo, não sei o que e tal. Aí tem um moço que trabalha lá na livraria, na casa do Chico, que era um enfermeiro, o último enfermeiro dele. Não sei se você se lembra dessa pessoa que está lá, que era o cara que cuidava do Chico. E aí eu cheguei e falei assim, a gente é tão sem vergonha, né, que a gente quer achar o furo. Né? Você não quer ter a fé só e falar assim, eu acredito em tudo. Não, eu quero saber se é verdade esse negócio aí mesmo. Aí eu cheguei e falei assim, ó, é o seguinte, tem uma história do Chico que me incomoda um pouco. Não pelo Chico, mas pelo que ele falou. O que ele falou eu achei muito pesado. Pesado assim no sentido muito forte acreditar num negócio desse. E aí, eu queria saber, sei lá, se você tem uma informação de que é verdade. Eu falei, mas você viu aonde isso daí? Que você está querendo trazer para cá? Eu falei, eu vi num livro do seu Adelino Silveira, não sei o quê. Ele fez assim, ó. Tudo que o seu Adelino falar é verdade. Tudo que o seu Adelino falar é verdade. Ele conta as coisas que ele recebeu do Chico, que ele viu e que o Chico falou para ele. Tudo que ele falar é verdade. Então, Alexandre, se você me permite, para a gente começar a encerrar, para a gente encerrar, que vai tomar o tempo da gente encerrar isso daqui, eu vou contar uma história que o Adelino trouxe. Eu acho que é uma das histórias mais lindas que eu já vi serem contadas. E o desfecho dela é um negócio assim, faz tempo que eu não conto essa história em palestra, viu? Então eu não garanto por mim mesmo. Tá? Se eu passar vergonha aqui, você já me perdoa antecipadamente, se eu passar vergonha. Mas o que eu quero falar sobre isso é o seguinte, tem pessoas, elas conseguem enxergar a essência do outro. E antes de contar essa história que o seu Adelino contou, eu vou dar um exemplo disso. A gente sabe muito bem, e eu vou falar... Se eu não sei se eu estou preparado para falar dessa história do Chico, é a primeira vez que eu vou trazer um assunto meu particular de uma pessoa que conviveu comigo. Eu nunca trouxe em palestra sobre essa pessoa. E eu não sei se eu tenho condição de trazer, mas eu vou tentar. Como você é meu amigo, se qualquer coisa você me perdoa, que é sobre a minha avó. Eu ainda vou falar, quando estiver mais preparado, mais coisas sobre ela. E ela é a pessoa que, para mim, representa, de quem eu convivi, a pessoa que os seus atos representaram a sua essência. É uma pessoa que teve a vida dedicada para os outros. E a gente sabe que
a gente, quando chega aqui na Terra, a gente fica um tempinho com um pezinho mais lá do que cá, né? Ainda até que se fortaleçam os laços da matéria, que eles falam em torno de 7 anos, né? Que até os 7 anos, a antena para o lado de lá está forte ainda, não está? Pois bem, eu tive o privilégio de viver isso, essa visão além dos olhos que uma criança poderia ter. E isso aconteceu na minha casa, na casa da minha mãe, propriamente dita. A minha avó já estava bastante doente, bastante debilitada, já não falava mais, reconhecia poucas pessoas, com Alzheimer e com a idade bastante avançada. Meu filho, Lucas, muito pequeno, eu estou falando de 4 anos de idade, ou 3 a 4 anos de idade, ele propiciou para a gente uma coisa incrível, porque a minha avó tinha a essência lindíssima, lindíssima, de muita humildade, de muito amor. Mas isso estava escondido dentro de um corpo de 90 anos de idade, pesando 30 e poucos quilos no finalzinho. Então, muito magra, com a pele muito enrugada. E uma pessoa com essa idade, com todas aquelas rugas, não é algo que uma criança está acostumada a ver. E algumas crianças, quando veem, se assustam. Se assustam, porque não está acostumado a ver tão velhinho, tão enrugadinho. E acho que naquele momento da vida, o meu filho estava mais com um pé lá do que aqui ainda, pelo processo natural reencarnatório. Ele subia na cadeira, assim, engatinhando para chegar até minha avó, com 3, 4 aninhos, ele ia de braço e joelhinho, assim, até chegar perto da minha avó. Olhava ela de frente e começava a fazer carinho nela, nas pelinhas que já estavam bem enrugadinhas aqui, mexia naquilo tudo, olhava para a gente, virava assim, olhava para a gente e falava assim: ela não é linda? Falei que eu não ia dar conta. Ela não é linda? Porque ele estava vendo por dentro. Ele não estava vendo nada daquilo. Ele não estava vendo nada de... Nossa Senhora, que vergonha, só. Eu demorei para trazer esse assunto. Eu sabia que quando eu trouxesse ia dar nisso. Mas ele estava vendo a essência. Ele estava vendo a alma. E a alma dela devia ser muito bonita mesmo. Então, tem pessoas que têm essa percepção, que conseguem ter essa percepção, nesse período de pouca conexão com a matéria ainda, e tem outras pessoas que conseguem ter essa visão para sempre, enquanto estão aqui na Terra. E o Chico conseguia ver a alma. O Chico conseguia ver a alma das pessoas. Eu trago essa história do Adelino em outra oportunidade. O que você quer? Porque o horário está... Não, eu antes... Não, mas podemos fazer essa do Adelino. Eu só vou fazer o meia-culpa aqui. Inclusive que eu fiz já para o seu Adelino quando eu li o Kardec, Kardec Prossegue. Porque eu sempre fui um crítico voraz, no bom sentido, do Emmanuel. Não que nem o chato agora, né, que chamei ele de padre. Mas eu sempre achei o Emmanuel muito duro, né, cara? Pô, o Chico, aquela doçura, pega um casca de ferida, né, cara? Semana passada, antes da dona Heloísa, veio o Fer, contou a história do piano, quem ganhou o piano, que está no livro do Marcel, né? E não deixa ele estudar e tal. Pô, esse Emmanuel é
dureza, né? E eu sempre faço essas críticas ao Emmanuel, eu falo, nossa, cara, se eu sou o Chico, eu já tinha pedido para trocar esse cara umas 3, 4 vezes, sabe? E tinha moral para fazer isso, né? Podia ter chegado e falado, não quero mais esse Emmanuel, esse cara é muito chato. Vê um outro mais bonzinho aí, mais legal, mais simpático, menos sisudo, né? E quando eu fui ler o Kardec há muitos anos, e agora quando eu reencontrei o Seu Adelino, eu falei para ele, Seu Adelino, tem um capítulo do livro do senhor que eu já pedi perdão, não para Emmanuel, porque ainda não chegou nesse patamar, né? Mas já pedi para o Chico umas par de vezes em oração. Para Emmanuel, eu não consegui ainda chegar nesse patamar. Mas o Chico vai falar, conseguiu dizer em que matéria Emmanuel é mais exigente com você? Olha a resposta do Chico, se não é para pedir perdão das bobagens que eu falei do Emmanuel. No trato com os outros. Porque diz ele que no trato com o próximo, a luz do Evangelho de Jesus deve ser comunicada de quem fala para quem ouve. Quando converso com qualquer pessoa em voz áspera, com impaciência, agressividade, anotações de maledicência ou azedume, ele deixa passar meus momentos infelizes e depois, principalmente quando entro em meditações e preces na noite, ele me repreende severamente, lamentando as minhas faltas. E aí eu já pedi desculpa para o Chico, para o Emmanuel eu ainda não consegui. Mas eu falei para o Seu Adelino, preciso fazer o meia-culpa, justamente por isso. Mas olha a mensagem do Chico, que a gente sempre repete, né? Porque a gente viu muito no filme, ou disciplina, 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 e aí ele vai falar de novo do Evangelho, que foi a proposta que você fez. Olha, Chico, é a importância que dá para o outro, é o que a gente oferece de mais puro, né? E aí, por isso que eu quis só trazer. Mas pode ir no Seu Adelino aqui no tempo, nós vamos até 9h15, nós vamos. Então, beleza. Eu quis trazer primeiro essa história da minha avó para ver o que alguém pode enxergar além dos olhos, né? Que meu filho teve essa oportunidade. E o Chico enxergou o que ninguém enxergava. E ela começa com muitas dúvidas sobre o comportamento do Chico e depois a gente entende o que aconteceu. E essa história é tão linda que eu vou me permitir a leitura dela para vocês. A famosa história, no Kardec prossegue, a história de Jorge. Ao longo de muitos anos do trabalho de Chico em Uberaba, muita gente passou por lá. Algumas o tempo vai apagando lentamente, mas jamais terá força suficiente para apagar das lembranças a figura encantadora que vocês vão conhecer. Naquelas filas quase intermináveis que se formavam para a despedida ou a última palavrinha, ainda que rápida, com o Chico, ele chamava atenção pela alegria com que se esperava a sua vez. Vinha com passos cansados, o andar trôpego, a fisionomia abatida, mas seus olhos brilhavam à medida que se aproximava do Chico. Não raro, seu contentamento se traduzia em lágrimas serenas, mas copiosas. Trajes muito pobres, descalço, pés rachados, indicando que raramente teriam conhecido um par de sapatos. Calça azul, camisa verde, com muitos remendos. Um paletó já bem judiado apertava-lhe o corpo franzino. Pele escura, cabelos enrolados. Nos lábios, uma ferida. Chamava-se Jorge. Creio que deve ter tomado poucos banhos durante toda a sua vida. Quando se aproximava, seu corpo magro, sofrido e mal alimentado, exalava um odor desagradável. Em sua boca, alguns raros tocos de dentes, totalmente apodrecidos. Quando falava, seu hálito era quase insuportável. Ainda que não se quisesse, tinha-se um movimento instintivo de recuo quando ele aproximava. Quando se aproximava, as pessoas tinham pressa em dar-lhe algum trocado para que ele fosse comprar pipoca, doce, um refrigerante, a fim de que se saísse logo. Eles davam alguma moedinha para que ele fosse logo embora. Não queriam sentir aquele cheiro, né?
Jorge morava com o irmão e a cunhada num bairro muito pobre. Uma favela, quase um cortiço. Seu quarto era um pequeno cômodo anexado ao barraco do irmão. Algumas telhas, pedaços de tábuas, de plásticos, folhas de latas emolduravam seu pequeno espaço. O irmão e a cunhada eram boias frias. Jorge ficava com as crianças, fazia-lhes o mingau, trocava-lhes os panos. Esse é o Jorge que o Alexandre pôs aí. Alma assim caridosa, acredito que sofresse maus tratos. Muitas vezes o vi com marcas no rosto e desconfiava-se que aquela ferida permanente em seu lábio inferior seria resultante de possíveis maus tratos. O Chico conversava com ele 5, 10, 20 minutos. As pessoas pensavam, meu Deus, como é que o Chico pode perder tanto tempo com ele? Quando tantas outras pessoas viajam milhares de quilômetros e mal pegaram na mão do Chico. Por que será que ele não diminui o tempo que ele dá ao Jorge para dar mais atenção para esses outros que vêm de tão longe? Somente mais tarde foi-se entender que a única pessoa capaz de parar para ouvir o Jorge era o Chico. Em casa ele não tinha com quem conversar. Na rua ninguém lhe dava atenção. Mesmo assim, nunca se ouviu da boca de Jorge qualquer palavra de queixa ou revolta. Seu diálogo com Chico era comovente e enternecedor. Chico falava assim, Jorge, como é que vai a vida? Ah, tio Chico, eu acho a vida uma beleza. E a viagem foi boa? Viagem porque o tempo do percurso da casa do Jorge até lá, a pé, era como se fosse uma viagem. E a viagem foi boa? Muito boa, tio Chico. Eu vim olhando as flores que Deus plantou no caminho para nos alegrar. O que você mais gosta de olhar, Jorge? O azul do céu, tio Chico. Às vezes fico pensando que o Senhor Jesus está me espiando. Aí depois o Jorge falava da briga de gatos, da goteira que molhou a cama, do passarinho que estava fazendo ninho no seu telhado. Quando pensavam que tudo tinha terminado, o Chico ainda dizia, agora o nosso Jorge vai declamar alguns versos. Eu chegava até me virar na cadeira, o seu Adelino falando. Chegava até me virar na cadeira perguntando a mim mesmo, onde é que o Chico arruma tanta paciência? E o Jorge declamava 1, 2, 3 versos. Bem, Jorge, agora para a nossa despedida, declame o verso que eu mais gosto. Qual, tio Chico? Aquele da moça, Jorge. Ah, tio Chico, já me lembrei. Já me lembrei. E nessas horas, o centro continuava lotado. As pessoas se acotovelavam, formavam um grande círculo em torno da mesa. Jorge, então, colocava o colarinho da camisa para fora, abotoava o único botão de seu surrado paletó, colocava as mãos para trás, à semelhança de uma criança quando vai declamar na escola, ou perante uma autoridade. Olhava para ver se estavam observando e sapecava, inflado de orgulho. Menina, penteia o cabelo, joga as tranças para Cacunda. Queira Deus que não te leve de domingo para segunda. Quando Jorge terminava, o riso era geral. Ele também sorria, um sorriso solto e alegre, mas ainda assim doído, pois a parte inferior dos seus grossos lábios se dilatava com a risada, fazendo sangrar aquela ferida. Aí ele se aproximava do Chico, que lhe dava uma pequena ajuda em dinheiro. Em todos aqueles anos, nunca se conseguiu ver o quanto que Chico dava.
Depois ele colocava o dinheiro dentro da sua capanga de tecido, onde já tinha colocado as pipocas, os doces e tal, e dava um nó na alça para fechamento. Para se despedir, ele não se abraçava ao Chico. Ele se jogava por inteiro em cima dele. Falava quase dentro do nariz do Chico. Eu nunca vi o Chico ter aquele recuo instintivo que as pessoas tinham pelo cheiro. Ele beijava a mão do Chico, que beijava a mão e a face do Jorge, ao que ele retribuía, beijando os dois lados da face do Chico, onde ficavam as manchas de sangue deixadas pela ferida que estava em seus lábios. Nunca vi o Chico se limpar dessas marcas de sangue, nem na presença dele e nem depois que o Jorge tivesse saído. Quando as pessoas recebiam esse beijo do Jorge, eles molhavam um pano para limpar, ao que passou-se a se chamar carinhosamente do beijo de Jorge. Numa madrugada fria de Uberaba, Jorge desencarnou. Desencarnou completamente só em seu quarto. Esquecido do mundo, esquecido de todos, mas não esquecido de Deus. E contou Chico para muitas e muitas pessoas que foi este nosso irmão, de pele escura, cabelos enrolados, ferida nos lábios, pés rachados, mau cheiro, mau hálito, que ao desencarnar, nosso Senhor Jesus Cristo veio pessoalmente buscar. Entrou naquele quarto de terra batida, retirou Jorge do corpo magro e sofrido, envolto em trapos imundos, aconchegou-o de encontro ao peito e voou com ele para o espaço como se carregasse o mais querido de seus filhos. Jesus prometeu: estarei convosco até o fim dos séculos. Não vos deixarei órfãos. Ele nunca faria uma promessa que não pudesse cumprir. É, eu sou suspeito, Rê, por isso que eu te falei. Conversar com o senhor Adelino, eu falo que até hoje, eu falo para a Ana, que foi um dos maiores presentes que eu ganhei. Não que os outros não sejam, os que conviveram com ele, mas o senhor Adelino, ainda lúcido, né, completamente lúcido, mas já de idade avançada, e aí eu aproveito dele, né, quando eu consigo falar com ele, ele fala, eu já te ligo já, porque eu estou ocupado. E aí ele está indo no mercado, então fala, ah, esqueci, aí eu ligo de novo, aí eu converso. Mas essa é uma das histórias mais fortes. E você foi perguntar se era verdade, se Jesus veio buscar, né? É muito Jesus vir buscar. É muito. Porque tem duas pessoas que eu fiquei sabendo de ter lido que Jesus veio buscar. O Jorge e o Chico. As duas vezes que eu li que Jesus veio buscar. Ó, então eu vou contar uma fofoca. Tem mais uma. Maria também foi. Eu tive que silenciar aqui porque a cachorrinha ela... Então, Maria, é verdade, Maria também tem esse relato. E eu vou falar uma coisa. Se seu Adelino fala a verdade, se o Chico realmente falou aquilo, Jesus dava aquela atenção toda. Chico dava aquela atenção toda. Porque a alma que ele via de Jorge, ninguém via. Porque se Jorge foi digno de Jesus vir buscar, lá tinha um coração que a gente não sabia qual que era. A gente não sabia qual que era. Qual era a missão que aquele espírito, que devia ser tão bondoso, estava lá passando? Qual missão para as pessoas que estavam acerca dele? Então, essa história me mexe muito comigo, porque... tem mais um, né, que está narrado. Paulo. Não, mas também...
Então, olha o nível. Olha o nível que a gente está tratando. Paulo foi recebido, né? E ainda do lado ainda tinha Estevão e a esposa, né? Então, quer dizer, eu acho que isso deve servir para a gente como emoção que revigora, como emoção que faz bem, mas principalmente como inspiração. Então, se a gente está falando de praticar o evangelho, se a gente está falando de ter essa dedicação, acho que a gente está precisando priorizar mais o que a gente vai abrir mão e começar a colocar em prática. E se ver de Jesus estiver muito forte, dá uma espiadinha no Chico. Que a paz de Chico e do mestre esteja no coração de todos nós. Obrigado, desculpem pelo tempo. Primeiro, antes de te agradecer, deixa eu só responder aqui. Algumas pessoas perguntaram, mas a Maristé está perguntando para a Ana quem é seu Adelino. Eu vou aproveitar e fazer propaganda do livro do seu Adelino. Isso, aí se brinca comigo por causa do Chico, aí fica com mais raiva de mim ainda, porque eu estou divulgando o Kardec Prossegue. Ó, a Joana está perguntando, ó, como do livro? Está aqui no Kardec Prossegue, esse que o Rê leu, está aí. E deixa eu pôr uma foto. Essa foto do livro não vale, que o seu Adelino está bem mais velho. Já falei para ele. Mas ele está bem mais velhinho que isso. Bem mais velhinho. Mas vale a pena, gente, quem não leu ainda esse livro do seu Adelino. E aquilo que eu falo, não precisa nem concordar se é Kardec, se é Kardec, as histórias que tem do Chico, do seu Adelino, os relatos, as entrevistas, os depoimentos, vale a pena. Rê, obrigado. Essa é uma discussão que não precisa ter, né? Se é Kardec, se não, isso não precisa ter, porque não tira nem o mérito, nem aumenta, nem diminui. O trabalho de nenhum dos dois individualmente. Não. Então, não precisa nem discutir isso daí. Por isso que eu falo, eu acho que leiam, porque vale a pena. E aí, no final, cada um torna a sua. É o que eu falo. Gente, as pessoas estão precisando entender que eu leio, interpreto e acabou o assunto. E tentar praticar, né? Que é mais importante. Então, tem tanta coisa para praticar, não precisa ficar enchendo a paciência com a história do Kardec. Exatamente. Obrigado pelo convite, Alexandre. Obrigado. Um abraço. E ainda, um abraço assim que resolver, aí, né? Que a gente conseguiu reter aí... No... Aí o Rê vem falar do Chico, que hoje já falando um pouco, aí ele vem do Chico. Já... hoje não foi. Hoje não foi Chico e você. Hoje foi. Foi só bate-papo. Um abraço a todos. Obrigado pela presença. Beijo para todos aí. Gente, até amanhã. Boa noite.